Mais um unboxing surpresa por aqui. Como da outra vez, minha mãe comprou um presente e não me contou o que era, me deixou curiosa até que chegasse. E dessa vez ela comprou um blush líquido da Bruna Tavares em collab com a Hello Kitty. E eu tô simplesmente apaixonada, primeiro nessa embalagem, né? Porque é a coisa mais fofa. E também nessa cor, porque essa cor é muito linda. Ela é bem pigmentada, já testei na mão e espalha muito bem. Eu nunca usei blush líquido e eu tô louca pra testar nas minhas maquiagens, eu simplesmente amei.